Então, bem-vindos ao... Ai, caramba. Me perdi aqui, socorro. É, esse é o meu primeiro episódio, eu tô nervoso pra caramba. Enfim, qual que é o assunto de hoje mesmo? Ah, é! Hoje o assunto vai ser esforço versus... Ó, vai ser um clássico... Vai ser um clássico, porque... Se você parar pra pensar, esse vai ser o primeiro programa do Raposo Cast. E o tema vai ser diverso, vai ser... Talento versus esforço. Isso aí, ó. Maurício manja dos tempos. E não é de muitas palavras. É. Não, desculpa, mas realmente me quebra. Então, galera, é o seguinte. Imagina a cena. Tu tá lá de boa, você é artista, você tem os bagulho lá e tal. Você tá lá, chega uma pessoa lá. Essa, que desenho bonito. Ah, obrigado. Que bom que você gostou. Nossa, você tem talento. Mano, talento. Tô falando sério? Você tá falando sério, meu amigo? Você imitação do Bolsonaro, desculpa. Desculpa, eu não consigo ficar sem imitar o Bolsonaro. É uma imitação meio tosca. Você tá falando sério, meu amigo? Você tá falando sério, meu amigo? Vagabundo, você não sabe pesquisar pra fazer desenho, não, pô? Caramba. Ok. É, datando um pouco com esse programa, né? A gente tá numa crise pandêmica, que a gente tá se tratando do coronavírus, ou Covid-19. Então. Então, né? E a gente tava... Tão mofando em casa. Sim. Aproveitando essa oportunidade pra fazer um primeiro Raposo Cast. E como a gente acabou de dizer, né? Não te deixa emputecido quando todo mundo já passou por isso, eu tenho certeza. Ou pelo menos já conhece uma história como essa. Que você vai lá, elogia a pessoa e fala: meu Deus, você tem talento. Esse elogio que você acabou de fazer pra pessoa parece uma facada. Realmente. Porque tem muita gente que perde horas de sono, que tá lá se esforçando, tá lá esboçando o desenho, tá lá... Ele praticamente não tem vida social, ele só fica estudando desenho, né, não? Exatamente, tá desenhando o tempo todo, tá buscando evoluir nesse hobby que ele tem pra conseguir fazer algo melhor. Então você vai lá e diz que ele é talentoso. Não que talentoso seja um xingamento, né? Isso, seja uma ofensa. Mas pra pessoas que, ou seja, a maioria das pessoas que se esforçam, isso daí é desmerecer totalmente o esforço dela, aquelas horas perdidas de sono dela. Sim. Aquele tempo que ela gastou estudando pra fazer. É bem triste. É, realmente, cara. Aconteceu comigo umas tantas vezes aí, pessoal falando que eu sou talentoso com computador, com matemática. Mas eles não sabem o tanto que eu passei perrengue, tá ligado? Sim, com desenho, porque eu vejo que você conseguiu elaborar umas artes muito boas ultimamente, desenvolvendo sua própria arte. E eu tenho certeza que muita gente vai falar: meu Deus, esse cara é um talento nato. Mas eu conheço o João há tempos e ele se esforça um bocado, né? Desenhando memes, desenhando que ele veio pela frente. E mais ainda desenhando memes, né? Só desenhando memes 90% do tempo. E vendo memes. E ouvindo memes. E... sei lá. Visualizando memes. Pô, mas tipo... é foda, cara. Você estudar pra caralho. Você se esforçar pra caralho. Perder vida social. Parar de ir pras rave. Né? E o pessoal te chamar... falar que você tem talento. Você praticamente se ferrou, né? Tanto estudar e tal. É isso. Cara, eu acho talento um bagulho... um puta bagulho injusto, cara. Apesar de... né? Eu ter um certo talento com matemática e computadores, né? Mas... eu acho meio injusto. Super injusto. E você? Olha, cara. Esse é um dos principais... todo mundo fala da meritocracia. Mas onde a meritocracia, ela entra quando tem uma pessoa que é talentosa? É mérito dela, né? Uhum. Ok. Então, a pessoa que tem talento, tá competindo, a pessoa que tem
o esforço, ela tem que competir com várias pessoas que estão talentosas. Uhum. Uma vez eu ouvi uma discussão que o Phelps, aquele Thomas Phelps, acho que é o nome dele. É, o Michael Phelps, né? Phelps, muito bom. O nadador, né? Diz que o Michael Phelps, o corpo dele é geneticamente modificado naturalmente pra ele ser um nadador. O corpo dele consegue fazer coisas que o corpo dos outros não fazem. Então isso o cara foi... é praticamente um tritão. Exatamente. Ai, ai. Mas para pensar, isso daí foi comprovado cientificamente, é só pesquisar aí, não é fake news não. Uhum. Enfim, se tu parar pra pensar, as pessoas que estão competindo com ele, tipo, o que eu ouvi do conversa é que o Michael Phelps bateu a maconha ali, foi lá, se drogou tudo, tava tudo fodido, tava cheio de... tinha bebido no outro dia, tava mal de ressaca, foi lá, correu e venceu você. Meu Deus. Vê se isso não é injusto, cara. O cara... Não, você treina o quê? 2, 3, 5, 10, talvez tua vida toda pra nadar. Aí vem um filho da mãe, bebe no dia anterior, fuma um baita de um finão, né, que... antes da prova, e ganha de você. E aí? Onde que fica a tua moral? Né, não? Nossa, cara, isso aí é a pior coisa de todas. Que nem eu tava jogando o Devil Survivor. Eu sempre vou trazer esse jogo ultimamente porque eu tô muito viciado nele. Enfim, eu fui perguntar no Twitter, a rede social onde que ninguém gosta, se gosta, e onde que nada importa lá, quanto tempo o pessoal gastou nesse jogo. Eu tô, só pra lembrar, eu tô na metade do jogo, no começo do quinto episódio. Da quarta-feira. Começa a segunda, tô na quarta. E vai até domingo. São 7, tô na quarta-feira, da manhã ainda, beleza. Sim. Eu tô com 30 horas. Aí eu perguntei lá quantas horas o povo levou. O povo zerou um negócio com 20 horas. Meu Deus! Eu acho que isso não tem nada a ver com talento. Eu acho que eu sou burro só mesmo. Mas, cara, é hard mesmo o negócio ou é de boa? Diz que esse jogo aí é noite que o filho não chora e a mãe não vê. Vixe! Então esse é... O filho chora e a mãe também. Meu Deus! Caramba! Cara, mas... Mas diz aí, como é que tá andando a quarentena? Como é que é? E aí, filhão, só no computer? E filhão só no computer é bom, cara, meu Deus. Essa é foda. Ai, ai. A gente tá chegando no nível de... No nível de criatividade, nível boomer, tiozão boomer. É, naquele nível de... É pra ver ou pra comer? É pra ver. Caramba. Que perguntas você é interessado sobre esse assunto, João? Sobre o que? Do talento versus... O esforço versus talento. Cara, uma pergunta que eu tava moendo agora é praticamente se existe algo inverso. Por exemplo, o cara que é esforçado ganhar o... Tipo, ser o mais fodão do mundo e o talentoso não ser reconhecido. Nossa, isso é o que mais acontece. Tipo, realmente... Coisa que acontece bastante. Enfim. Por exemplo, o Warcraft, aquele autor, tu conhece o Warcraft? É o que todo mundo comenta ultimamente. O Lovecraft? Exatamente, o Warcraft. Warcraft, nossa. Então, o Lovecraft, ele... Ah... É de lado, isso. O Lovecraft... É de lado. Não, tá mesmo, mas pode falar assim? Tanto na frente quanto na assim? Traseira, que ele pega do mesmo jeito. Ele sim? Cabe... É, pode ser. Tanto faz. Sim? Sei que sim. Sim. Assim. Alô? Pera, não, tem que ser assim. Olá. Olá. Então, de repente, esse podcast que a gente tá fazendo se torna um ASMR. É hora do ASMR, minha gente. Meu Deus, peraí, deixa eu até... Deixa
Deixa eu fazer que nem o... Como é que é o nome do outro lá? O Kakyoin? Não, não é o Kakyoin. Aquele da cereja lá? Do Jojo? Tá, parei. É... Cara, e aí? E a quarentena? Tá mofando em casa? Nossa. O que que você acha de quarentena plus Ramadã? Vixe, aí é complicado. Só tenho palavras de fé e sabedoria pra vocês. Sejam abençoados. E o que mais tá no nosso... Do nosso roteiro ali pra gente falar. Acho que é só isso, né? É só e, isso? Cara... Mande e-mail pra gente. Vamos improvisar, peraí. Sim, a gente vai querer receber e-mail de vocês. E-mail nada, gente. Manda no Discord. É o seguinte... Minha gente... É isso aí, o podcast tá... Ô, filha da mãe! Então é isso aí, minha gente. O podcast tá acabando, eu vou ficando por aqui... Eu não sei quantos minutos deram essa gravação, desse primeiro episódio, mas no futuro teremos provavelmente mais espaço, mais tempo. Nossa, tempo e espaço, né? Enfim, no futuro a gente vai ter mais tempo, vamos ter mais assunto legal, e sim, esse foi só o primeiro episódio, o episódio piloto, né? Se você gostou, manda... Não, já ia falar pra dar o like, se inscrever e tal, mas não, é um podcast. Se você gostou, compartilha com os amigos, espalha pra galera. Ele vai estar disponível no anchor.fm, que é anchor.fm, e se possível no Spotify e no Google Podcasts. E é isso aí, nos vemos na próxima. Até mais, galera! Bom, a gente tinha que ter roteirizado um pouquinho isso aqui. Beleza, E aí, o que a gente... Oi, eu sou o Maurício. Calma lá. Tá inventando algo quadrado. Então. Oi, eu sou estranho. Oi, eu sou judeu ateu. Fala galerinha, bem-vindo ao Raposo Cast, eu sou o Yuki, esse que falou com vocês é o Maurício. Bem, peraí. Não, eu acho que ele não falou ainda. Eu não falei ainda? Você vai cortar a minha parte. Tá, né?